Tive que soltar a voz, como se a gente estivesse aqui ao vivo. Ai, agora sim, que bom, que delícia, bem-vindes, bora. Nossa, que gostoso, salve, salve Ana Carol, Ellen, salve Tereza, Ká, nossa, que delícia. Aline, Kátia, uau, bem-vindos, Cris também chegou. Bora, vocês viram que hoje eu comecei a nossa pequena gota de energização para fechar uma semana e outra, né? É uma prática de meditação. Quem não me conhece, eu conheço todo mundo que tá aqui quase, mas quem não me conhece, eu sou Mônica Jurado e eu toco tambores e eu dou aula de meditar com tambores, né? Então, essa proposta de sustentar esse ponto de força, né, de encontro, de relaxamento profundo, né, nos domingos, tenho feito desde o início aí dessa história que a gente está vivendo, para aos poucos a gente fortalecer e não estar tão, a gente conseguir encontrar um ponto de refúgio, um lugar interno onde a gente consiga lidar um pouco melhor com essas adversidades que estão aí, né, e para todos nós. Então, meu convite. Tem muitos, salve todos, tem muitos tamboreiros fortes e preciosíssimas, porque eu só vi mulheres até agora, não vi ainda, talvez eu tenha feito, né, todos. É um convite para que a gente vá no mundo interno. Então quem vem tocar o tambor, já chama o seu tambor. A gente confia profundamente que há um espírito que leva a gente só vai. Né? Salve, que bom. Então, a gente aproveita esse momento. Cada um que estiver em casa e estiver precisando de umas férias instantâneas, recauchutar um tanto, aproveita para encontrar um lugar. Eu acho deitados uma posição mais confortável nesse momento, mas se você quiser, fique sentado. A gente medita que é para ser livre, a cada vez mais livre. Então, nesse momento, a gente vai lá para o mundo interno, ali, deitados, tranquilos, tocando o nosso tambor. Quem estiver comigo, vamos embora. Hoje, meus mantras, os mantras escolhidos, vão ser todos para Shiva. Essa semana foi uma semana em que se comemorou fortemente Shiva, que é considerado o grande pai, o fundador das yogas, né? As Hatha yogas. Então, ele é uma dos deuses da trindade hindu, que ele é aquela parte que desconstrói, que destrói tudo o que estiver obstruindo que a gente alcance a nossa consciência mais elevada.
elevado. Então é para ele que hoje a gente canta. Então vai ser um bom momento nessa meditação para que a gente chame a nossa sabedoria e a gente comece a chamar por ela numa respiração calma, amorosa e pacífica conosco. A gente mergulha para dentro de nós através do ar que se mistura. Shiva é o grande pai do Tantra também, ele e Parvati. Então, esse é o momento em que a gente sente essa mistura muito mágica do ar se misturando conosco, enchendo, preenchendo o pulmão e trazendo uma respiração mais baixa, no baixo ventre. A gente exala desde lá, exalamos toxinas, exalamos tudo aquilo que não é. E a gente aprofunda o contato com o nosso corpo, com a nossa respiração. Muitos pensamentos vão surgir. A gente negocia com o escritório central se eles têm que estar aqui agora, senão a gente volta a concentração e o foco no ar que entra e sai da nossa narina. Corpo, levando uma nossa mente curativa, uma respiração profunda para os pontos de dores, tensões, para ouvir a voz do corpo. Hari Om Shiva Om. Hari Om, Hari Om Shiva Om. E chamamos pelas nossas sabedorias profundas. E na companhia delas, a gente desliza para trás dos olhos, deslizamos para dentro das nossas dimensões interiores. Hariu, imaginamos, visualizamos um lugar muito amplo, muito seguro. Dentro de nós, um lugar, talvez numa mata, numa floresta, numa beira de mar. Hariu. Recarregar o nosso corpo, nossa psique, fortalecer e deixar o lixo para trás. Hari Om Shiva Om. Hari Om, Hari Om Shiva Om. E como hoje a nossa meditação a gente vai fazer em homenagem a Shiva, a gente imagina nesse lugar profundo e secreto em nós essa fogueira, uma fogueira muito sábia, capaz de receber tudo aquilo que a gente não quer levar para a nossa semana que vem, tudo aquilo que a gente quer deixar por aqui mesmo, todas aquelas escolhas que a gente decide não ir para os nossos sonhos, e o que a gente decide é esse é um bom momento para que a gente entregue para a fogueira tudo aquilo que é uma carga inútil, um amor de alguém, torpor de alguém, as palavras confusas que surgirem, a mente confusa, a gente entrega nesse momento. Chamamos por uma sabedoria muito profunda, que ela nos acompanhe e confiamos que ela nos sussurre e que ela traga da forma como ela entender o que a gente precisa libertar nesse momento. Boa viagem! Traia maca.
Chegar é o lugar onde a gente vai quando a gente quer trazer força, quando a gente precisa dizer um não, quando a gente precisa dizer um sim. É ali nesse ponto, três dedos abaixo do umbigo, nossa energia vital, onde todo lutador de artes marciais vai para firmar seu campo, seu território. É ali que a gente recarrega para que a gente dê conta da próxima semana e de seja lá o que surgir de obstáculos pela nossa frente. Recarregando nesse lugar seguro e secreto, onde somente nós podemos estar. Trazemos de volta o que nos pertence. Traiamba caminha de amarre. Sugandin pushti wadana. Abandonam, brinque o muxi amrita.
observar como nós estamos atrás dos nossos olhos. Anotar e registrar tudo que a gente viveu aí no nosso mundo eterno. Espalhamos todas essas bênçãos, essas forças renovadas que a gente encontrou aí na nossa sabedoria, no nosso mundo eterno. Espalhamos por todas as partes, pelos nossos corpos, pelo nosso corpo físico, nossas emoções. Então, nos sentimos de volta, desde esse lugar profundo, mas aqui, agora, sentindo a temperatura da nossa pele, bem dentro do nosso corpo, a nossa consciência desliza ali, nessa experiência que a gente está vivendo, atrás dos nossos olhos. E nos imaginamos nesse momento caminhando pela nossa casa. E com essa presença agora que a gente está nesse momento, a gente derrete tudo que não tem que estar. Sabe aquelas memórias que ficaram impregnadas nas paredes? Aquela discussão, aquele mal-estar, aquele medo, aquela dúvida. A gente agora se imagina caminhando e distribuindo novos tipos de força, deixando escorrer, lavando cada parte, cada pedaço, desobstruindo, levando essa presença amorosa, Shiva é o todo benevolente. Esse mantra, o Mahamantra, ele limpa o espaço interno, limpa o espaço da nossa casa. Então a gente aproveita e vai com ele lá pro nosso quarto para proteger muito fortemente o nosso sono, nossos sonhos. Ali a gente imagina criar um forte escudo. Imaginamos filtros, protetores, guias, seres, tudo que possa proteger e criar uma retaguarda para que pensamentos desarmônicos não invadam os nossos sonhos. Traiamba caminha de amarre. Sukadin pushti wadana. Uaru kamiwa bandana. Mrityor mukshiya. Nesses 20 minutos a gente cuidou da gente, cuidou da nossa casa, cuidou do nosso quarto, dos nossos sonhos, de todo mundo que habita lá no nosso espaço, nossos amados, nossos animais, plantas, tambores. Ai, a gente aproveita juntos, a gente gerou uma força muito, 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 muito amorosa, muito viva. Então, a gente utiliza esses últimos 2 minutos da nossa meditação para espalhar esses méritos, essa energia sobressalente para muitos lugares, muitos seres que certamente estão precisando muito mais do que nós. E é um bom momento também para que a gente vá dar aquela visita, aquele abraço, aquele cheiro, aquele aconchego. E amados nossos que talvez estejam muito saudosos como nós, nosso abraço. E amados nossos que talvez precisem da nossa visita amorosa nesse momento, a gente passa lá com um vento, uma brisa suave, distribuindo muito amor e muito abraço. Mais 2 minutos. Boa viagem.
matando a saudade. E nesse momento a gente volta para cá, com muita calma, com muita tranquilidade. Nos sentimos ali atrás dos nossos olhos por um instante, observando os nossos movimentos internos. Traiam uma caminha de amarre. E devagar, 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 nos preparamos para voltar para cá. Fechamos as portas dos lugares onde fomos. Pedimos para que as senhoras dos sonhos sejam generosas conosco e nos permitam ótimos sonhos hoje e essa semana toda. Traia uma caminha de amarre. Ainda dá para fazer alguma pergunta, estamos no mundo interno. Trazer uma força extra. Sugando imposto e ordena. Caminho abandona. Uma respiração profunda. E a gente traz um espreguiçar. Aproveita. Se vier um bocejo ainda melhor. A gente acorda. Ai, o corpo e devagar, devagar. A gente volta pra cá. E agradece a oportunidade. Uma visita ao nosso mundo interno é uma dimensão muito, muito sagrada. Viajar com os tambores, com tantos tamboreiros aí que eu tô vendo tocar, eu tô sentindo aqui tocar, meu coração tá se debulhando de emoção aqui. É uma grande experiência. A gente anota tudo o que a gente viveu, né? Não julga a forma como o mundo interno trouxe. O mundo interno é muito simbólico, ele traz de formas muito, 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 muito diferentes. Devagar, devagar. A gente volta pra cá. Dare dare dendare su. Jaya jaya siri siri pala pala. Ah, chatama. Mama corinsa minta. Ah. Eita, que eu me acabei, hoje eu me debulhei de chorar nesse oferecimento de mérito, como diria uma amiga minha. Nossa, essa moça do YouTube me fez chorar hoje. Ai, foi muito bom visitar algumas pessoas, dar uns abraços, eu me senti abraçando. Gente, que eu tava precisando abraçar, e agradeço a companhia de todo mundo aqui, porque juntos a gente consegue. Eu não tenho dúvida que a gente me sentir assim, é quase sensorial, assim, dá pra sentir o cheiro da pessoa mesmo. Então agradeço a presença de cada um aqui, porque a gente foi juntos, né? E torço para que seja uma ótima semana, um ótimo final de domingo. Nossa, que delícia que eu tô vendo chegar aqui, estou, que delícia, gente. Sintam-se abraçados também. Vocês sabem como eu sou Maria Abraçadeira e eu tô sentindo muita falta de... Ai, de muitos abraços, né, Ali? Muitas, muitos abraços. Mas já já vem, já já a gente tá lá. E enquanto não vem, a gente se abraça assim, ó, virtualmente, pelos tambores, e a gente vai um fortalecendo o outro, né? Que seja uma semana abençoada. Terça-feira, quem ainda não viu, né, no Sesc 24 de maio, tá lá na bio da 24, do Sesc 24 de maio. Terça-feira, esse mês, eu tô fazendo um curso de meditação, E que mais que eu tenho? No domingo que vem, a live vai ser às 11 horas pelo Sesc 24 de maio. Então, eu aviso, né? Mas já tô avisando quem tá aqui que vai ser mais cedo e vai ser por lá. Eu que agradeço. Amo você também, Mari. Muito grata. Muito, muito grata a todos. Que seja um lindo final de semana pra nós. Salve. Eu não sei quem tá subindo tanto coraçãozinho, mas eu agradeço. Um super beijo pra todos. Hari Om. Shiva Om, Shiva Om, Shiva Om, Hari Om. Hey.